Olá pessoal, sou o professor Ariel, professor de Geografia. Tá? Hoje especificamente temos um assunto um pouco resumido, mas é um assunto muito interessante. Iremos falar sobre América do Norte. Tá? Observe aí nesse mapa do mundo aí, América do Norte, tá? Essa parte que está em verde aí, que é uma parte muito grande e muito importante do nosso planeta. Então, hoje especificamente, iremos falar apenas dos aspectos físicos da América do Norte, tá? Porque, como é um assunto longo, então vamos dividir os aspectos físicos e nas próximas aulas falaremos dos aspectos econômicos, dos aspectos sociais e etc. Tá? Então, como você está observando aí no mapa, tá? A América do Norte, ela é dividida em três países, apenas três: Canadá, Estados Unidos e México. Tá? Três países que faz parte da América do Norte. É bom salientar que muitas pessoas acham que os americanos são apenas os moradores da América do Norte. Não, a América se divide em três: América do Norte, América Central e América do Sul. Então, nós aqui que estamos na América do Sul, nós somos sul-americanos. Então, os três países aqui que estão na América do Norte são norte-americanos. Tá? Então observe que a América do Norte, ela é banhada por três oceanos, tá? Pelo Oceano Pacífico, pelo Oceano Atlântico e pelo Mar Glacial Ártico, tá? Alguns consideram o Mar Glacial como oceano também, tá? Mas geralmente é chamado de Mar Glacial Ártico. Então é totalmente cercada por mares e oceanos. Então veja bem, a América do Norte é um subcontinente americano considerado como mais desenvolvido comparado em relação à América Central e América do Sul. A América do Norte é o mais desenvolvido, um país rico, tá? Então, das três Américas é que possui menor quantidade de países, como nós já falamos, que é o Canadá, México e os Estados Unidos, tá? Então, os países que compõem são os Estados Unidos da América, o Canadá e o México. Agora, observe um detalhe, tá? Desses três países, Canadá é um país desenvolvido, Estados Unidos desenvolvido. Agora, o México é um país que ainda está em desenvolvimento, é um país subdesenvolvido. As características dele é muito parecido com as características dos países da América Central e da América do Sul. Tá? Então observe o seguinte: os Estados Unidos e o Canadá, o tipo de colônia foi colônia de povoamento, quando os ingleses, os franceses foram explorar a América do Norte, tá? Eles foram com o intuito de povoar e dar condições para as pessoas morarem e desenvolverem aquele novo país que estava sendo descoberto, tá? Então isso é chamado de colônia de povoamento, tá? Diferentemente aqui da América Central, da América do Sul, o Brasil, por exemplo, que foi colônia de exploração. Os portugueses vieram aqui para a América do Sul, para o Brasil, né? Não para povoar, mas para explorar as riquezas que haviam aqui na América do Sul e levar para o seu país. Então, foi colônia de exploração. Geralmente, os países que têm essas características, que estão em desenvolvimento, tá? Eles foram colônia de exploração, foram explorados. Estados Unidos, Canadá, como foi diferente, foi colônia de povoamento, por isso é considerado um país muito rico. Então, a colonização. A Inglaterra foi o principal a colonizar tanto os Estados Unidos da América como o Canadá e as Ilhas de Bermuda. Tá? A Espanha, que colonizou o México, mas também parte dos Estados Unidos. E a França colonizou parte dos Estados Unidos e também do Canadá. Então observe que a Inglaterra e França, países ricos, colonizaram os Estados Unidos e Canadá. Tá? Mas existe uma parte ali dos Estados Unidos que foi colonizado pela Espanha. No relevo aqui, como nós estamos falando dos aspectos físicos dos Estados Unidos, tá?
Nós temos aqui o relevo em destaque, os montes Apalaches, ali dos Estados Unidos, montanhas rochosas e planícies costeiras, tá? É o relevo típico ali da América do Norte. O clima é um clima temperado em sua maior parte, aquele clima bom, aquele clima gostoso, tá? Mas também encontramos o clima polar, ali onde já fica bem próximo ao Polo Norte, tá? Mas também existe o clima desértico, é o que você está na imagem, tá? Está vendo aqui. O clima semiárido, o clima tropical, que já fica mais ao sul do México, chegando ali na América Central, aí que começa a ver o clima tropical, tá? A parte do México é bem parecida aqui com América Central e América do Sul. As vegetações que tem lá a taiga, temos o exemplo da taiga, tá? Tem a tundra, as pradarias e o deserto. Então, observe que a taiga são vegetações pequenas, tá? E são típicas de lugares frios, de climas frios ou temperados, tá? Principalmente ali no Canadá, usa-se muito a taiga para a fabricação de jornal, é onde eles exportam para o mundo inteiro ali no Canadá, onde existe essa vegetação. Já a tundra é uma vegetação tipo musgo, são vegetações pequenas. E as pradarias é como campos, tá? Já a hidrografia da América do Norte, nós temos os lagos que são muito importantes, que é o Superior, Michigan, Huron, Erie e Ontário, tá? Esses quatro lagos são muito importantes ali na América do Norte. Já os rios no Canadá, o que se destaca é o Rio São Lourenço, né, que serve como hidrovia entre os grandes lagos até o Oceano Atlântico. Nos Estados Unidos, o rio que se destaca é o rio Mississippi, que serve para tanto para irrigação como para navegação também. Já no México, o principal rio é o Rio Bravo del Norte, que é também conhecido como Rio Grande. Então, por hoje, é só isso que estamos falando dos aspectos físicos, e nas próximas aulas falaremos dos aspectos econômicos, aspectos sociais, etc. Fiquem com Deus.